Toma. Estamos numa cápsula do tempo, Lara. Uma cápsula endereçada para daqui a 20 anos, quando você provavelmente já vai ter minha idade. Eu acho engraçado pensar que eu nunca tive imagens da minha infância, imagens filmadas. Mas hoje as crianças já nascem com o Instagram e desde que saem da barriga da mãe já tem milhares de fotos, uma foto por dia. Desde então eu passei a filmar como se fosse uma reparação com a minha própria história. Tô gravando isso aqui na data de hoje porque essa data é muito especial pra gente. Hoje é dia 1 de agosto de 2023. Eu acho que você sabe que data é essa, e a família também deve se lembrar. Acho que uma coisa que tem me assustado muito é que eu tenho cada vez mais me parecido com os meus pais. E por parecer com eles, eu não os agrado. Em 2021, eu me mudei com a Amanda para Pinheiros. Foi uma mudança que eu tentei fazer assim, gradativa, porque eu sabia que se eu falasse tudo de vez, ela ia ficar retada e não ia prestar. Ah, porque você não tem dinheiro, porque isso e aquilo. E realmente, mas mesmo assim, a gente foi. Que é sujo, dois que engasga, três que envenena. Não, é assim, é bonitinho, ó. Aum, aum, aum. Caiu no chão. Aqui, ó. Delícia. Agora a cenoura, cebola. Ó, vou cortar. Agora pega e joga no prato. Aê! Agora come. Ei, eu já te expliquei, é fake. É de mentirinha. Cenoura. Cenoura. A Barbie baiana? Que boneca é essa? É a Valente, amor. A Valente de baiana. Socorro, ela tem até o. A moça, a Val costurou até o turbante no cabelo da boneca. Como que ela fez isso? Aí ela. Sabe pra poder pegar fôlego assim, tipo, contar uma história maravilhosa? Eu fiquei ali pra ela, vou ter que ficar pra ela qualquer dia. Eu esperei a semana inteira pra comer aqui com você. Eu te amo, e ela. Te amo. Ela foi perguntando: Seriana, mama? Mama. Mama. Minha mãe pergunta até hoje. É. Se ama, ama. Mamãe ama, ama. A audiência dela é dia 15 até. Audiência da minha mãe amanhã. Ela pediu pix de presente. Achei engraçado. Michelle.
Mas eu vejo todo dia, mano. Ela tá no... Como é o nome? Nossa, não. Ela não vai lhe atender. Ela ligou, ela desligou na minha cara, puta. Falando que... Tem um monte de coisa pra fazer. Não tem hora que eu... Ela prefere, ela não enxerga de novo. Eu mandei foto da minha cara chorando. Não, sim, mas ela não vai entender. Mandei essa cara porque eu tô chorando porque ela vai embora. Abracei aqui, despedi. Tinha chamado ele pra sair fazer uma despedida. Ele falou que não, que ele não tá no desenho animado pra ficar se despedindo das coisas. Ai, mas é isso. Um beijo, gratidão. Me ligue, viu? Não ligue só porque agora não tem... Não tô aqui. Pra... Quando você ligar pra Alan, eu não vou poder pegar o telefone. Então você me ligue pro meu telefone. Tchau, obrigada por tudo. Beijo. O Aileen morou com a gente por quase um ano. Foi a forma que a gente achou de suportar um aluguel absurdo que São Paulo cobra em apartamentos sub... como é que diz? Apartamento velho, né? Mas é isso. Enquanto isso, sua irmã, Catarina, estava na fase adolescente dela. Revoltadíssima, não queria saber de nada, de ninguém. Sumia, mentia, tinha as próprias razões dela para fazer essas coisas. Meus pais ficavam malucos. Mas eu entendo ela, e aí eu percebi, eu entrei em colapso. Porque eu percebi que ela tá passando exatamente pela mesma coisa que eu passei. E isso a gente só percebe quando a gente vê acontecendo. Porque quando eu passei por isso, por essa fase da adolescente, eu achava que assim, ninguém me entendia. Era isso mesmo, os maiores clichês de todos. Ela tá nisso agora. Ela tá passando por isso. E todo mundo fica preocupado. E eu só falo assim, relaxa, gente, vai passar. Ela vai ver as coisas de outro modo. E como todo mundo passa por isso, provavelmente você vai estar passando por isso agora também. Isso que é bom, né, da vida. Esse ciclo infinito que os pais ficam desesperados. Então, já é a terceira vez que minha mãe já tá passando por esse ciclo, tadinha. Espero que ela esteja passando bem aí. Boa sorte, mãe. Acho que foi melhor do que a opção de me juntar com a sua mãe. Eu acho que não ia dar certo, não. Eu imaginei que talvez não desse. O almoço foi o limite. Eu fiquei assim, velho, não vai dar certo a mãe de Amanda. A gente vai se estranhar em algum momento. Então é melhor assim. Tem que ser momentos curtos. É verdade. Uma, duas horas no máximo. Duas já é. É que a minha mãe também tem uma nuance de amor, né? Tem um momento que ela tá bem, no almoço ela não tava. Tem um momento que ela tá bem, feliz, risonha, não sei o quê. Aí passou. Aí ela fica. Eu não sei se é, chega a ser bipolaridade, o que, que é, mas é, eu acho que é alguma coisa. Assim. Ela é muito parecida com a minha mãe, inclusive. Eu achei. E ela falava assim, eu não tenho. Sabe que momento você quer pegar no rabo de escrito? Ela tem um. Sabe que esse Tatinho. Mês, na astrologia, é o mês do... Tatinho, assim, ó. Chupi-chupi. É retrógrado. Sei. Tá um caos. Então, tá um caos total. Cuidado que o patinho quebra. Piu-piu. Não é piu-piu, é. Quack. Como é que é? Quack. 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 O Foquinho brigou com o Quack. Foquinho tá aí? Tá. Hã? Tá bom já? Tá bom? Dá um abraço. Pega ele. Aê! Floquinho! Ó o beijo, ó o beijo! Eita! Desde a execução da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes em 2018,
um dado chama a atenção dos investigadores. Pelo menos 5 pessoas suspeitas de envolvimento no crime foram assassinadas. Nesta sexta-feira, o diretor-geral da Polícia Federal esteve no Rio de Janeiro para um encontro com os agentes da PF, que atuam no estado. A reunião de Andrei Rodrigues com a Superintendência Regional da PF, a portas fechadas, acontece na semana em que os investigadores concluíram a dinâmica sobre a execução de Marielle Franco e Anderson Gomes. A Polícia Federal se juntou à Polícia Civil na investigação em fevereiro deste ano. Um fator em especial tem chamado a atenção dos agentes. Você via me visitar constantemente e eu parava tudo o que estava fazendo para arrumar a casa inteira. Porque se minha mãe visse que estava bagunçada, todo o argumento de que eu sou um adulto de verdade cai por água. Eu ia ter que voltar a morar na casa da minha mãe, segundo ela. Ei! Bicho, não dá pra ver. Vem cá! Abraça ele, mãe! Abraça! Vem cá! Cadê o abraço? Ó o Floquinho! Aqui! Toma aqui a mochila, leva a mochila! Leva a mochila! Floquinho! Eita, que delícia, hein? Eita. Tá gostoso? X. O quê? É pra parar de filmar? Que delícia, hein? Rapaz? Come aí. Rapaz. Faz ali de novo, ó. Quem é aquele ali da foto? Hein? Ali, ó. Quem é ali? Aqui, quem é ali? Quem é na foto? Aquele da foto? Quem é? É Danda? Não tá vendo? Tô vendo. Ah, que coisa. Eu tô vendo. Você tá vendo? Rapaz. Rapaz. E Foquinho? Eita. Vou pegar um pano pra limpar. Né?